Bom, a nossa equipe de reportagem recebeu uma reclamação de um morador, uma denúncia referente a um caminhão que faz a coleta, né, aqui no município de Rolim de Moura, de produtos recicláveis que estavam sendo lavados. E aí depois que era lavado esse veículo, ficava só o mau cheiro e que estava incomodando. A gente veio aqui na Recicop para conversar com a Lu, com a Lucineide, né, que é presidente da Recicop, para falar sobre esse assunto, para saber realmente se isso procede, se é aqui na cooperativa. Então, Mário, eu não, assim, eu achei surpresa, né, porque a gente não tem nem lugar para lavar aqui caminhão. A gente tem, às vezes, a gente tem um parceiro que lava os caminhão nosso, mas lá na saída, aqui não tem lugar para lavar. Então aí depois vocês podem filmar, olhar, que se tivesse lavando também estaria molhado, né? E aqui a gente não lava os caminhões aqui. Quase não mexe com água mesmo aqui. A gente procura trazer o menos de material molhado, úmido para cá, ó, porque dá mau cheiro, né, mesmo o molhado. A gente tenta trazer o máximo de coisa seca para cá para evitar, né? Porque a gente mora perto de casas, de residências, então é bem complicado. A gente já tivemos, né, uma reclamação uma vez, mas graças a Deus deu tudo certo, não tivemos mais problemas, né? Tivemos uma vez só que queriam colocar fogo, mas aí, graças a Deus, apazigou a situação. Mas tirando isso, a gente nunca teve reclamação. A gente tenta evitar, né, o máximo possível. A gente sabe que a gente incomoda, porque, na verdade, é querendo mesmo que venha material seco. Acaba vindo mau cheiro, porque às vezes vem coisas misturadas. Às vezes a gente tenta fazer o máximo de coleta seletiva, mas vem coisa misturada e acaba incomodando um pouco. Mas graças a Deus, assim, a gente tem uma boa convivência com os vizinhos, assim.